Você sabe o que é agilidade emocional? Se você não sabe, você precisa saber. Olá, pessoas. Meu nome é Thiago Locke. Nesse canal a gente fala sobre comportamento e psicologia. Se você curte esses assuntos, se inscreva no canal e deixe o seu like. Provavelmente você está nesse vídeo por causa deste livro aqui, Agilidade Emocional, da psicóloga Susan David. Se você está com preguiça de ler esse livro e quer saber o que cargas d'água é agilidade emocional, este vídeo é para você, seu preguiçoso. Brincadeira, brincadeira. De verdade, este vídeo tem a intenção de incentivá-lo a ler esse livro, que eu acho extremamente importante. É um livro que vai ajudar a melhorar muito a qualidade nas suas relações com outras pessoas e, consequentemente, vai te dar mais qualidade de vida. Principalmente se você for uma pessoa ansiosa, inquieta e insegura para desenvolver novos relacionamentos com as pessoas, né? Seja amoroso, seja social, seja profissional, enfim, relações em geral. Ó, presta atenção aqui, cara. Presta atenção. Você vai levar essa frase que eu vou falar agora para o resto da sua vida. A frase é a seguinte: existe um espaço entre o estímulo e a resposta. Existe um espaço entre o estímulo e a resposta. O que diabos quer dizer essa frase? Mas essa é muito fácil, mas outra mais difícil. Digamos que você vai fazer um trabalho em algum lugar com pessoas que você não conhece. Vamos supor que você faça freelancer, aí vai para um lugar diferente lá que você não conhece. Ou sei lá, pode ser CLT mesmo, você viaja para vários lugares e vai num lugar que você não conhece e lidar com pessoas que você não conhece. Então a primeira pessoa que você fala, que é responsável lá pelo job, ela comunica com você de forma muito curta e grossa, transparecendo um pouco de agressividade lá na comunicação dela. Algo que, obviamente, não é esperado, principalmente no primeiro contato. Se você é o tipo de pessoa que não leva desaforo para casa, provavelmente você vai querer responder a pessoa no mesmo nível, vai querer trocar farpas lá, vai ficar nervosa, suas bochechas aí vão ficar rosadas. E a raiva vai comer solta na sua mente. É tipo um leão que vai querer sair do seu corpo. Afinal de contas, você está com a razão, né? Respeito é bom e todo mundo gosta. Mas digamos, numa hipótese, tá? Que depois que você responde a pessoa no mesmo nível, vocês tretam lá, tal, você vai conversar com outras pessoas lá do ambiente e descobre que essa pessoa que você conversou, o filho dessa pessoa foi diagnosticado recentemente com uma doença muito grave. O que que você faria nessa situação? Você ficaria triste, ficaria arrependido, pediria desculpas para essa pessoa, ou você mesmo assim acharia que está com a razão, que respeito tem que ter sempre, independente da situação? Enfim, a gente não está aqui para julgar, tá? É só um exemplo, é só um exemplo. A questão é a seguinte: você passou por um estímulo, qual foi o estímulo? A pessoa conversou com você de forma curta e grossa e transpareceu muita agressividade na comunicação, né? Ela foi grossa com você. Esse foi o estímulo. E a sua resposta automática a esse estímulo foi tratando a pessoa no mesmo nível, né? Foi também trocando farpas com ela, sendo grossa com ela e armando toda essa confusão. Lembra? Sem desaforo para casa. Vamos continuar considerando esta mesma situação, esse mesmo cenário, ok? E agora vamos chegar ao ponto-chave aqui, um dos pontos-chave do vídeo, hein? Fica até o final, que no final também é importante. Se nós temos o costume de sempre responder a esse estímulo dessa forma, nós não estamos praticando a agilidade emocional. Neste caso, por exemplo, a sua mente provavelmente já padronizou uma forma de responder a determinado estímulo. Então, nesse exemplo, toda vez que a pessoa é grossa com você, a sua resposta a esse estímulo é sendo grossa com a pessoa também. E pronto, acabou. Você vai fazer isso sempre. Foi esse repertório que a sua mente desenvolveu. Agora, considerando esta mesma situação, vamos supor que ao invés de responder a pessoa no mesmo nível, você fique calmo durante esse momento, né? A pessoa fala, a pessoa é grossa com você, mas você se mantém calmo, estável e espera um pouco. Espera um pouco a poeira baixar. Aí vamos supor que você depois reflita sobre essa situação que aconteceu. Aí você pode pensar: uau, essa pessoa me tratou de forma rude,
Será que aconteceu alguma coisa? Será que alguma coisa deve ter acontecido com ela? E aí talvez passe um tempo depois dessa situação e você perceba que essa pessoa também está tratando outras pessoas naquele ambiente de forma rude também. Quer dizer, a situação não é só com você, é com os outros também. Então talvez você pense que essa pessoa provavelmente possa estar com algum problema. Você conseguiu captar mais ou menos a ideia da agilidade emocional? Nesta última situação, antes de tomar uma reação impulsiva, automática, você observou a atitude dessa pessoa e observou também o contexto. Você se manteve calmo, não deixou aquela raiva florescer a ponto de te explodir, e você agiu de forma ágil emocionalmente, concluindo que aquela pessoa provavelmente devia estar passando por algum problema específico. Agilidade emocional é exatamente isso. Você vê que não tem nenhum segredo, é muito simples de entender. Agilidade emocional é justamente você trabalhar entre o estímulo e a resposta. No espaço entre o estímulo e a resposta existe um poder de escolha. E isso aqui, cara, esse espaço pode ser a chave para melhorar os seus relacionamentos na vida. Agilidade emocional significa você olhar para a mesma coisa, só que de pontos de vista diferentes. Agilidade emocional é você se tornar sensível ao contexto. Quando você é ágil emocionalmente, você enxerga mais possibilidades. Em resultado, você pode responder a esses estímulos de formas diferentes. Não de uma maneira impulsiva, automática, aquela coisa quadradinha, A agilidade emocional amplia a sua perspectiva. Você passa a olhar a situação por cima e você não tem mais aquela visão quadradinha dentro de uma caixa. Eu vou dar um exemplo muito simples para vocês que aconteceu comigo. É um exemplo bem simples, não tem nada a ver com essa situação aqui que a gente falou de conversar com uma pessoa rude, né? Que seria uma situação mais complexa. Esses dias eu estava almoçando na minha avó e eu fui pegar comida lá. Ela falou que tinha arroz, né? E aí eu abri uma panela, fechei, abri uma outra panela, falei: "Ué, cadê o arroz?" Aí minha avó falou: "Tá nessa panela aqui." Eu abri de novo e era um arroz, não era um arroz branco, era um arroz. Ela misturou com um frango lá, então tava com uma cor bem diferente. Parecia um amontoado de frango, né? De filezinhos de frango. Mas na verdade o arroz estava misturado e mudou completamente a cor do arroz, né? Eu lembrei dessa situação e achei interessante, porque assim, a minha resposta automática referente a arroz é o quê? Pô, arroz branco. É, mas se você for ver, existem diferentes tipos de arroz, né? Existe aquele arroz lá com aquela cor amarelada, né? Qual que é o nome daquele tempero lá, mano? Açafrão, açafrão. Enfim, você pode misturar o arroz com uma série de coisas e ele não vai ficar necessariamente branco, né? Então, eu achei engraçado que eu simplesmente abri a panela, já fechei, porque concluí que não tinha nada branco lá, então não era arroz, e eu parti para outra panela e tava perdido lá. Fiquei perdido lá sem saber onde estava o arroz. Então, ao procurar o arroz, eu não fui ágil emocionalmente. Eu sei que é um exemplo simples, mas ele também se encaixa nessa situação, é bem interessante, né? Neste caso, eu criei no meu cérebro um novo repertório, né? Porque eu reforcei na minha mente que, pô, arroz não necessariamente é branco, é de outras formas, né? Então, da próxima vez eu vou ficar esperto lá quando eu almoçar com a minha avó. Enfim, lembre-se dessa frase aqui, que eu tenho certeza que pode fazer muita diferença na sua vida. Se esse vídeo te ajudou, deixa o seu like, se inscreva no canal. E se você acha que conhece alguém aí que não é ágil emocionalmente, que tem respostas muito prontas a certos estímulos, indique esse vídeo para ela. Se quer receber mais conteúdos, ative as notificações e aquela parada toda. Por hoje é isso, um grande abraço e se cuide!